Como demonstrar amor ao próximo se eu nunca fui amado dentro da minha própria família? Com vocês. Quer começar, Samia? Quando a gente não gosta da atitude de alguém, o que é que a gente faz? Eu não quero ser como essa pessoa. Então, nós sabemos a dor de não sermos amados. Como é que nós podemos escolher ou aceitar sermos uma pessoa que também não vai amar? Nós temos duas opções da vida dentro das provações que nos são trazidas nessa existência, e muitas duras provações são dentro da família. A primeira opção é eu imitar a conduta daqueles que me fizeram sofrer amargamente dentro do lar. A segunda opção é dizer: eu aprendi que ser assim não é bom, nem para quem faz e nem para quem recebe. E eu vou me esforçar, buscar o tratamento psicológico, psiquiátrico. Aliás, a irmã que falou da ansiedade, tratamento psicológico, psiquiátrico também, tá? Então, eu vou buscar o tratamento ou a terapia que for necessária para que eu não repita os equívocos que meus pais ou que determinadas pessoas próximas fizeram comigo. Eu vou me policiar para ver se eu, como pai ou como mãe, não estou repetindo o tom de voz, a frase, o isolamento, a indiferença que eu sofri. Eu vou tentar perceber. Essa é a proposta. Muitas vezes nós sofremos ali como uma maneira de enxergar aquilo que no passado, possivelmente, não tem tabelinha, possivelmente a gente também tenha feito. Daí a dificuldade de hoje é amar. Então, o amor, ele é um treino. Nós estamos aqui como estagiários do amor nesse planeta, treinando, aprendendo a amar. Ninguém aqui é doutor em saber como amar. Então, você, meu irmão, minha irmã, está sendo convidado pela vida, depois do espelho que você teve, a dizer: eu me proponho aprender a amar as pessoas com quem eu conviver nessa encarnação. Eu estou aprendendo. Então, como eu posso começar? Um passo de cada vez, um sorriso, um bom dia. Está precisando de alguma coisa? Posso lhe ajudar? Não precisa ser arroubos. Começar devagar. Você sabe qual é o primeiro passo. Queria só complementar que filhos de alcoólatras têm três alternativas. Ou ele se torna um alcoólatra porque vê o pai bebendo e segue o padrão que o pai lhe deu. Ou ele cria uma rejeição, um ódio pela bebida, uma rejeição absurda que não gosta de ver nem de longe uma garrafa de bebida. Ou ele consegue uma terceira leitura, que é a de entender que isso não é bom. Mas ele consegue entender a fragilidade daquele que procura no álcool compensar as suas carências e não tem ódio, mas compreende, o malefício que isso produz, tanto para ele como para a família, uma vez que ele vem de uma família com alcoolismo. Então, o que que a gente vai perceber daí? Que não há um determinismo no seguinte sentido: se eu não recebi amor, eu não tenho como dar. Isso é muito comum. Pessoa não recebeu e ela tem dificuldade de saber como é que dá, mas eu conheço uma quantidade imensa de pessoas que não recebeu afeto quando criança e que, ao não receber afeto, não replicou para frente o comportamento de seus pais e criou na sua história de vida um movimento completamente diferente e lindo de restauro da sua saúde emocional ao construir relações muito mais saudáveis. Tem um vídeo do Rossandro muito bonito em que ele diz assim, sobre suicídio, em que ele fala: se alguém não te deu amor e você, por conta disso, está querendo desistir porque ninguém te ama, fica e mostra como que a gente faz quando a gente sabe que deve amar. Então, vai mudando, vai ressignificando esse processo através de uma vivência mais plena disso que eu não recebi, mas que eu sei que eu preciso ter. Então, na hora que eu
me aproximo dos conhecimentos espirituais, eu tenho muito mais força para entender que eu não posso replicar a mesma história de infelicidade que a vida me deu. Eu vou criar uma nova história a partir da minha lucidez, da minha consciência desperta, para que eu não replique nos meus filhos aquilo mesmo que eu experimentei. E para isso existe uma ponte que a gente precisa passar, para a gente conseguir não repetir. É o perdão. Não é aceitar, concordar com que a família fez conosco, mas perdoar. Dizer, eu solto e não vou me deixar interferir por isso. Isso é importantíssimo. Se a gente carregar essa dor para a sociedade, a gente vai tender, vou usar uma palavra forte, não tem outra palavra, a se vingar na sociedade daquilo que eu não consigo me vingar na minha família. Ou seja, já que eu não recebi, eu também ninguém vai ter amor de mim. E a gente tem que tomar cuidado para não avançar para isso. E o perdão é imprescindível. No livro Vida, Desafios e Soluções, o 8º livro da série psicológica, a Joana diz exatamente isso que você falou. Que os criminosos, muitas vezes, estão se vingando na sociedade daquilo que a vida lhes negou dentro do lar.